Aqui no nosso liquidificador, vou colocar aqui 800 gramas de mandioca. 800 gramas? 800 gramas, bastante, né? Uma xícara e meia de leite líquido, caixinha de leite condensado. Isso aqui vai ficar bom, hein? Vou adicionar aqui também 3 ovos inteiros. Eu tô colocando aqui meia xícara de açúcar também. Vou acrescentar aqui também 2 colheres de sopa de manteiga. Agora nós vamos bater muito bem. Agora nós vamos adicionar aqui, ó, 100 gramas de coco ralado aqui. Não precisa bater mais não, só misturar mesmo. Já misturamos aqui, agora vamos colocar no nosso refratário, né? Já está untado aqui com manteiga, vamos colocar tudo aqui, ó. E agora nós vamos levar para o nosso forno, já pré-aquecido por 50 minutinhos. Olha só, meu filho, a sobremesa tá boa, bem crocantezinha, ó. Tá prontinha tá já. Maravilhosa, né? Aqui como é que ficou, né? Vamos ver. Tem pedaço, né? Olha só, hein? Tá bem firme embaixo, né? Vou passar aqui. Olha só, gente, que beleza, olha.